ये पढ़ा कि भाई पढ़ा तो कोई तो नहीं पढ़ा अभी कैसे यहाँ कैसे com o Bruno Barros, tá? Então, beleza, eu vou repetir aqui, se eu errar, você me fala, na hora que eu corrijo aqui, beleza? Então, ó, o cachê é 1.750.000, esse é o cachê dela. Mais ou menos o custo dela, eu tô falando de custo, 12.400. É isso, o show dela, 1.750.000, é colocado. Yani yandım. Oh God, look, me, oh. Layu pink, layu pink. Tem a possibilidade de ser colocado no contrato naturalmente ou não? Pay it on time. It's going crazy. Real bad. Real.
Alright, thanks. Alright. Oh, dear man! Dear man! No. Dear man! Hein? Hello. Oi, Akame. Tudo bem. Meu God! Nossa, tá surpreendente! A surpresa já é pente! Hey, no, I'm coming.
pra cá. Isso aqui eu vou passar pros meus parceiros aqui, que tem interesse em falar comigo, aqui de Brasília. Inclusive, eu tive um com dois deles ontem, que é o Alexandre e o Vitor. O Alexandre é o Vitor Vila. Ele é dono de um cadinho, um negócio de ouro. Ele é dono mesmo, de ouro, era assim dele. É dele. E aí ele falou, pô, tem interesse, entendeu? Eu entro aqui. Né? Eu falei pra ele de alguns números, né? Por isso que eu tenho muita coisa. Eu vou ter que explicar pra ele como você me explicou. Deixa. Não. Não pode. Não pode. Sim. Just a minute. Second. Just a second. Obrigado aí pelo seu tempo. Desculpa aí pelo estar atrapalhando você aí, cara. Vamos ver se a gente consegue fazer a roda girar. Ela tá quadrada, mas tá alto, viu? Está tranquilo quanto a isso, o meu também, entendeu? E a nossa amizade é essa aí. Obrigado por ter seu tempo, tá? Fica com Deus, né? Chickening a kind of adventure. Don't adventure. Don't you think? Hey, no. Stop. Oh. I can was stuck. Oh. Hey, no. Hey. Hey. Oi, Altos, hein? Hein? Noi! Vem, acabe! Harry! Acha? Acabe! Acabe! Hey, no, I'm coming. I'm
Magnus da. Aqui não está. You know, I could be fun of turning in a cheap party. Don't you get a fracko? How's that card game? The card game shows a penny, Fracko. This way.
I think you can ask.